Jezabel, a nova macrossérie da Record TV, estreia no dia 23 de abril. A trama contará a história da princesa fenícia Jezabel, Lady Lisboa, idólatra que se casa com o rei Acabe, André Bancroft, e usa sua beleza e maldade para tentar impor ao povo israelita a adoração aos seus deuses pagãos. A macrossérie é escrita por Christiane Friedman com direção geral de Alexandre Avancini.